Meus amigos, vocês não estão entendendo a empreitada de hoje. A gente precisa pegar a câmera, né? Buscar as câmeras. E a gente vai pegar ela. E de noite, né? É, não teve outro jeito. Estamos meio de semana e a gente trabalha durante o dia e só sobra a noite. Justamente. Aí pra vocês verem. Pra vocês verem que nós não tá mentindo. Olha isso aqui. Que lugar mais doido, galera. E a gente veio fazer a conferência agora de noite. Porque, como eu falei pra vocês, não teve como mesmo. Vai ter que ser agora. A gente tá com uns planos aí, futuramente vocês vão ver. Então vamos lá buscar as câmeras e ver o que vai rolar, né? Estamos aqui andando, procurando lugar para as câmeras. Vocês quase não vão ver nada aí, porque tá escuro. O trem tá feio aqui, galera. Eu acho melhor nós deixar mais pra quando tiver perto da câmera, né? Pra mostrar pra eles, porque o trem aqui tá escuro demais, gente. Nossa Deus, mas vamos tentando, né? O que nós enxerga por aqui? Tem que lutar pra não pisar em cobra. É. Esse é o risco. Não cobra não. Aí galera, depois de andar bastante, achamos aqui a primeira câmera. E olha só como que ela fica. Com os infravermelhos ligados. Achamos aqui a primeira câmera. A mata tá muito fechada. Não é não, amor? O que você tá achando de vir conferir à noite? Um pouco assustador e é totalmente diferente estar à noite e estar de dia. Tipo, nós andamos aqui, mas parece que você tá em outro lugar que você nunca foi. Né? Muito doido. Não, e a gente escuta muito barulho, galera. Muito barulho diferente, porque como tá de noite, né? É estranho, galera, só podemos dizer isso. Vamos pegar essa câmera aqui, essa que não dá pra ver, mas nas próximas a gente já vai conferir e mostrar pra vocês. Galera, então achamos aqui a primeira câmera, né? Agora vamos partir pra próxima, né, amor? É. Agora é partir pra próxima, tem mais duas ainda instaladas. A gente tem que procurar elas. E confesso que é bem mais difícil de encontrar. De dia já é difícil a gente ver ela, e de Pois noite ainda mais. Vamos buscar. Galera, se você tem vontade de ter dessas câmeras que a gente tem aqui, o link tá logo aí na descrição, hein? Na descrição do vídeo aí. Tanto as câmeras como as roupas que a gente tá usando, tá tudo aí na descrição. Se você quiser adquirir, corre aí. Bora partir pra próxima câmera. Bora. A gente teve 11 vídeos, 12, né? Um foi a gente, mas 11 vídeos de registro. Vimos aqui na câmera 2 animais, né? Um viadinho e macaco. Até agora, né? Teve os dois vídeos que a gente não viu o que é, mas confere aí pra vocês verem. Nossa, a GoPro. Ele fazendo as necessidades em frente à câmera. Eita, a GoPro não tá identificando direito, hein? Tá bem ruim, tá muito escuro. Vai, passa pra outro pra ver se dá pra identificar pra galera ver. Muito barulho no mato, gente. Nossa, Cadê caçar o dia que ele passou durante o dia? Ele passou de dia, né? Aqui, ó. Nossa, a GoPro infelizmente não foca direito, galera. Infelizmente não foca direito mesmo. Pessoal, se vocês quiserem ver esse vídeo, as imagens, né? Com certeza vai estar num vídeo anterior. Né? Qualquer coisa a gente pode deixar no card também. Justamente, é mesmo. Vamos deixar no card pra eles verem. Aqui, assim, um desses lugares aí. E agora a gente vai em busca do próximo. Aliás, deixa eu ver se eu acho aqui. Porque ele fez as necessidades dele por aqui. Então a gente vai tentar identificar aqui o que é a necessidade do veado mateiro. Então aqui, galera, ó. Achei. Então essa aqui são as fezes do veado mateiro, ó. Veado mateiro ou veado catingueiro, né? O bichinho tá tão pequenininho. Sim, mas é aqui, galera, ó. É isso aqui, ó. Interessante, hein? Olha só aí. Nossa, ele faz muito. Todos os dias no mesmo lugar, olha. Que a gente viu muito registro, né, amor? Ele passou desde o dia 2 até o dia 12, que é hoje. Isso. A gente tá aqui, agora são 7h31 e na câmera ele passou às 6h04, a última vez. Então ele passou aqui agorinha. E assim, só que aqui não tem fresco dele, né? Alguma fezes fresca aqui. Mas essa... Não tá. Mas galera, é uma coisa muito bacana isso aí, né?
Muito a top. gente vê assim, nossa, é muito doido, galera. E algo que a gente nunca registrou, né? Fizendo necessidade assim na frente da câmera. Não. Foi top. Não. Foi registro diferente. Loucura, galera. Achei top isso aqui. Vamos partir para a próxima câmera aqui, a gente vai mostrar para vocês. Galera, aqui a gente conseguiu identificar, olha só, o veadinho de novo. Vamos ver se dá pro pessoal ver, amor. Capaz que é, como mata aqui é pequeno, capaz que ele anda aqui tudo. Não, esse aqui não teve. Vamos ver aqui no segundo. Deixa eu ver. Aqui, ó, esse aqui é ele. Não dá pra ver, né? Não, aqui deu pra ver melhor. Deu pra ver, né? Olha só, o veadinho. Vamos passar mais pra frente. Ele de noite, galera. Olha isso. Ele olhou pra câmera. Que bacana. Não, e a gente ainda conseguiu ver um vídeo aqui dele fazendo uma brincadeirinha com a árvore aqui, ó. Eu só tenho que encontrar... Uma árvore não, uma planta, né? Que tava no chão. Deixa eu ver qual que é. Mas bastante interessante. Esse aqui ele deu uma assustada, gente. Mas continua em frente à câmera. Olha só, tá comendo ali alguma coisa. Mas ele brinca com a planta ali, ó. Como vocês podem ver, olha só. Comportamento muito bonitinho, muito diferente. Totalmente diferente. Olha só, ele tá, não sei se tá coçando a cabeça, mas tá aqui mordendo. Exatamente, mostra pro pessoal aqui. Aqui, ó, essa árvorezinha aqui, ó. Ele tava mexendo nela. Que bacana, hein? Gostei demais. Top demais. Experiência muito massa. Cada Nossa, vez a gente surpreende mais. Não, sempre, gente. E é muito massa. E uma experiência diferente hoje é estar aqui no meio dessa mata. Galera, a gente tentou fazer os vídeos aí, lançando os vídeos às 11h30 da manhã, mas infelizmente não deu certo. Como no YouTube tudo é teste, a gente vai voltar os vídeos para 6h18, 6h15, né, que nós saltava os vídeos. Então vai voltar aí para esse horário. E outra coisa, tem mais novidade chegando aí, hein? Quem gosta de pescaria aí, a gente vai estar indo pro Rio Araguaia, né? E fique ligado, se Deus quiser vai ser uma pescaria top. Nossa, se Deus quiser vai ser bom, viu? E agora vamos embora pra casa, porque agora aqui já tá bem escuro, tá frio e a gente precisa chegar em casa. Meus amigos, esse aí então foi nosso vídeo. Bacana demais, gostei de estar fazendo essa conferência aqui no meio da mata à noite. Por precisão, não recomendo vocês fazerem isso, mas eu gostei muito. Então agora é a gente ir pra casa, né? E caçar um jeito, galera. A gente vai finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa experiência aqui da gente meio à mata, totalmente de noite aqui, escuro. E é isso, galera. Muito obrigado a cada um que assistiu até o momento desse vídeo, até aqui. E é isso. Até a próxima. Valeu! Falou! Iu!